E aí, pessoal? Beleza? Eu vou fazer o unboxing e a avaliação do IKEA Uphitta. Seria um French press coffee maker ou cafeteira prensa francesa ou apenas prensa francesa. Mas antes disso, seguem algumas informações do produto, que o vidro é resistente ao calor, de plástico polipropileno e de aço inox, né? Depois vocês podem pausar o vídeo, mas vocês podem ver que existem duas medidas, né? Isso acontece pois existem em dois tamanhos diferentes, sendo um que comporta 400 ml e outro que comporta 1 litro. Esse aqui que estou mostrando para vocês é o menor, que é de 400 ml, e a diferença de preços era bem pequena. Como vocês sabem, eu comprei ele nos Estados Unidos, na loja IKEA. Para quem não sabe, assim, a IKEA é como se fosse aqui no Brasil, seria um Tok Tok ou um Etna da vida, né? Mas lá nos Estados Unidos. Voltando, o menor, esse aqui que eu estou mostrando para vocês, ele me custou em torno de 7 dólares. E a maior, que comporta um pouco mais de 1 litro, ele custou 8 dólares. Então a diferença era basicamente de 1 dólar entre um e outro, né? Aí considerando as taxas, você vai aumentar em torno de 6 a 10%, né, do valor. Isso assim, em média, tá? Depende assim do estado, é lógico. Então vai ser alguns centavos de dólares a mais. O link com os detalhes do anúncio e tal estarão na descrição, né? E aguarda também que no final do vídeo eu vou estar mostrando o uso e o preparo do café. E aqui vocês podem ver, né, que o produto é feito assim desse vidro resistente ao calor, algumas partes em plástico e as partes aqui em metal é feito de aço inoxidável. Então é um vidro até que resistente, né? E o bom é que as partes aqui eles são bem destacáveis para você poder limpar todos os cantinhos. Então tem essa fita aqui de aço inox que segura o produto. Parece que é até que resistente. Bom, voltando, apesar, né, de ter pequena diferença de preços entre a pequena e a maior, eu queria assim a pequena e compacta, pois a minha intenção era de poder utilizar para levar nas viagens, talvez num mochilão ou viagens de carro. Então eu gostei bastante dessa pequena. Aí vocês podem ver que dá para retirar a parte da base de plástico. Então essa você para colocar de volta se você pressionar. Então é recomendável você tirar essa base de plástico quando você for utilizar aquela máquina de lavar louças. Então esse produto é possível você colocar dentro da máquina de lavar louças. E aqui está o filtro dele, o elemento filtrante, que é feito assim de aço inox. Então depois para você poder limpar é só você, é também destacável, é só você girar o parafuso embaixo e você consegue remover as peças. Então é bem fácil para você limpar. Essa parte aqui você pode ajustar. Vem aqui com um pequeno manual de instrução, o produto aqui, o nome do produto que é o Uphitta da IKEA. Antes do primeiro uso, é recomendável você lavar, enxaguar e limpar cuidadosamente. Pode ser utilizado tanto para fazer café ou para você fazer o seu chá. Então aqui tem o manual em todos os idiomas. Vocês podem ver na ilustração que dá para você destacar e separar, as partes para você poder limpar. Aí depois eu vou estar focando assim na parte do português, aí vocês podem pausar o vídeo para dar uma lida com um pouco mais de detalhe. Mas resumindo é o seguinte, ele fala que você pode encher a água até o nível um pouco abaixo do bico.
A temperatura é recomendável, pelo menos 1 grau abaixo do ponto de ebulição. Após você misturar o produto, né, café ou chá, com água quente, é recomendável você deixar em repouso de 1 a 2 minutos para que aconteça bem a mistura, né, da água, né, com o produto. E após isso, você pressionar o êmbolo para fazer a separação. Nunca coloque o bule, né, a parte de vidro, numa placa quente a gás ou vidrocerâmica. Então, não é para você fazer isso, é só para você colocar água quente e acabou. Comparado ao filtro de metal, né, que eu fiz o review no canal em alguns vídeos anteriores, eu posso dizer que ele é um pouco mais chatinho de lavar. Mas a filtragem dele eu achei bem melhor, né, do que aquele filtro funil, ou aquele Overst. E aqui é o produto. Ele é assim, é bem pequeno, bem compacto, eu gostei. A maior, eu posso dizer que é quase um quarto, um terço maior do que ele, então eu gostei mais desse pequeno mesmo, é bem compacto. Esse pequeno assim dá muito bem, né, para duas pessoas. 400 ml assim consegue dar conta, né, para duas pessoas. Então é recomendável. Caso você queira um produto maior, você pode comprar um produto maior. Aqui você pode tirar o parafuso, mas bom, ele não. Será que é para girar? Não sei. Eu não vou tirar, vou manter. É meio chatinho porque o café ele fica preso nessas regiões aqui entre a base de metal e o filtro, né? Então é bem chatinho. É só você jatear, né, com algo um pouco mais forte que ele sai. Então não precisa você ficar removendo o parafuso e tentar tirar o café que fica preso entre essas duas áreas, tá? E aqui nós vamos fazer o preparo do café. Então, para uma pessoa, eu vou colocar duas colheres, né, de xícaras de café. A água eu vou colocar pelo menos até a metade do produto aqui. Eu vou colocar mais ou menos a metade, então fica bem ideal para uma pessoa. Aí vai ter mais ou menos um copo cheio. É recomendável esperar 1 a 2 minutos até ele se misturar, mas eu acho que, bom, não deveria fazer isso. Eu estou fazendo aqui a sujeira, mas tudo bem. Aqui tem um pequeno buraco para você ajustar, né, com bem na frente ao bico. Então, posso dizer, né, que pelo preço é um ótimo custo-benefício, pois não vai ser necessário você ficar gastando com o filtro de papel. Além dele, assim, ser bem estiloso comparado ao aquele filtro de café, né? Então você pode levar esse produto e mostrar assim durante as visitas. Então eu acho isso legal. Então, é só você depois apertar aqui para ele fazer a separação do pó com o café, com a mistura. Então, eu recomendo assim o produto para aqueles amantes de café. Eu gostei bastante. Mas tem um Vou mostrar aqui como é que fica aqui a parte de baixo. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar. Os café ele fica bem na base. Então ele filtra bem. Único porém a desvantagem seria que sobra assim um pouquinho de partícula depois que você toma o café. Vou estar mostrando quase no finalzinho do vídeo.
sobra algumas coisinhas, algumas partículas, mas eu posso dizer que ele é um pouco melhor comparado àquele filtro funil, o Oberst, que mostrei para vocês em alguns vídeos anteriores, né? Então ele filtra um pouco melhor, mas é lógico que sobra assim pouca coisa, então eu gostei bastante. Então é um assim ótimo custo-benefício comparado com o que você vai ficar gastando com um filtro de papel. Eu acho que deixa eu ver, em menos de um ano, eu acho que você compra, você paga o investimento do produto, né, com o que você gastaria com aqueles filtros de papel. É, eu gosto de tomar um café adoçado com açúcar, então deixa eu agitar aqui. Então, esse aqui é o café. Dá um copo assim bem cheio. Eu vou estar mostrando aqui quase no finalzinho. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar. Sobra alguma coisinha aqui embaixo. Se bem que eu coloquei uma iluminação aqui ao lado, mas mesmo assim não tá dando para enxergar muito bem, né? Então eu recomendo muito o produto, é um ótimo custo-benefício, né? É muito bom, é bom e barato. O café também ele fica bem, ele filtra bem o produto. Tudo bem que sobra essa pequena coisinha aqui bem no fundo, mas é pouca coisa, então eu gostei bastante. É basicamente isso. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal para estar por dentro de próximos unboxing e review. Valeu!